Voltamos, galera, e como eu disse no bloco anterior, chegou aquele momento do programa dentro do programa. O programa dentro do programa é o que mesmo? Já virou slogan, né? Vamos chamar então juntos, porque eu quero saber aonde é que ele foi, o que ele fez e o que ele está trazendo de novidade para esse sábado. Flávio Negri, agora o finalzinho do Som de Papo fica com você, né? Mas depois eu volto, lógico. Então, vamos lá, gente, porque está chegando na área Rota do Aventureiro com Flávio Negri, para você de casa. Roda aí. Atenção, atenção, Rota do Aventureiro com Flávio Negri, a caminho. Olá, meus amigos, telespectadores e seguidores, eu sou Flávio Negri, apresentador do programa Rota do Aventureiro, com os melhores destinos, pousadas, trilhas, rotas, restaurantes e lugares cinematográficos paradisíacos para você curtir também com a sua família em segurança. Então não perca a nossa programação, os nossos apoiadores e patrocinadores. Todos já sabem que, além de apresentador do programa Rota do Aventureiro Kids, do canal Árabe Cigano e Oriental, gravo também filmes, novelas, comerciais e, além de cuidar da minha saúde na Academia Expressão, o Pilates com Anitta, Boxe com Cardoso, o Muay Thai com o mestre Roberto Leão, o meu sorriso eu cuido aqui, com a doutora Keila. E se você também quer ter um sorriso de artista, é aqui com a doutora Keila que eu indico. O consultório fica aqui no São Bernardo. Vou deixar o endereço e o contato aqui para vocês. Combinado? Então, ó, não esquece, sorriso de artista é aqui, vem pra cá. Gente, olha só, não para de sorrir, ó. Olha os dentinhos branquinhos, ó. Eita, nós! Hoje foi dia de ir lá na doutora Keila. Vou ter a gravação amanhã como apresentador. Então os dentes têm que estar bonito, né? Aí, ó, agora só sorrindo. Agora sim estamos para chegar na região de Caconde e conhecer mais belezas deste lugar paradisíaco. Uma das coisas que eu estou achando impressionante nesse lugar é que tudo aqui é muito bonito. Inclusive a própria viagem na estrada. Bem-vindo a Caconde. Que cidade limpa, bonita, cheia de verdes. Muito contemplativo. Asfalto impecável, assim. E só pega um pouquinho de paralelepípedo quando você está chegando aqui pertinho da represa, a barragem de represa da usina de Caconde, quando vamos ao mirante. Lembrei lá de Furnas, em Capitólio. Quem tá feliz aí? O que é formidável aqui em Caconde é que não é apenas os pontos turísticos que são bonitos.
O passeio de um lugar para o outro é inteiro contemplativo. Tô impressionado. Olha, estamos no alto, hein? Estamos mais alto que aquelas montanhas lá. Quando nós estamos nos caminhos para chegar até a cidade, nós vamos vendo várias colinas, montes, verdes, coisa mais linda. E eu fico pensando, puxa, que vontade de estar lá em cima. E não é que vamos? A gente vai passando, olhando as montanhas, né? Falando, ai, que vontade de subir no alto daquela montanha. Agora a gente está vendo aquelas montanhas de igual por igual, ó. Estamos muito alto. Nossa, que alto. Bem-vindo ao Mirante. É bem íngreme essa subida. Bastante plantação de café em volta. Vamos procurar Café Caconde, hein? É, realmente, agora a gente está no lugar mais alto da cidade. E aquelas montanhas... Destino está à sua direita. As montanhas que a gente via tão alto já estão abaixo de nós. Uau! E realmente, durante todo o trajeto asfaltado, nós vamos subindo cada vez mais. Já estamos chegando no Mirante, que também tem a sua entrada gratuita. E aqui de cima a gente consegue ver todas essas colinas e montanhas verdejantes bem do alto. Onde você olha aqui em Caconde parece um quadro. Mas eu acho que o mais bonito é a vista de lá, ó. Virar pra lá, ó. Olha a vista que a gente tem balançando aqui. Ah! Reinaldo Luiz Drone. Ah, que demais. Vou querer ver essa imagem. Qual que é a sensação? Nossa, que maravilha. Parece que tá voando. Que delícia! Olha lá, vou jogar assim na ribanceira. Não, dá medo daqui. Ó, olha pra baixo, tá vendo? Não. Cadê ele? Que lindo. Você viu? Você viu? Cuidado. Uau, que legal. Parece que eu tô voando. Eu vou fazer assim, ó. Para onde eu olho ou é você que pode pilota? balançar? Se você quiser olhar pra baixo, eu te mando. Quer ver? Você vai olhar pra baixo agora. Ah, certo. Eu te mando tudo aqui. Aí no óculos eu não coloquei movimento de cabeça. Ah, entendi. Aí só tá o movimento do controle. Que cabeça do controle. Olha só, parece que eu tô voando aqui, ó. E você confere toda a programação do Rota do Aventureiro, Rota do Aventureiro Kids, canal árabe, cigano e oriental. Também pelas emissoras que transmitem o nosso programa nacionalmente e internacionalmente. A Limex TV, Connect TV, TV Brasil, Sky, CNN Brasil, Soul TV,
Rede SDP-TV, Connect TV, Box Brasil Play, Max Cloud, CDN TV, TV Caçador, canal 33 lá em Santa Catarina, Roku, sistemas de Smart TVs, e através do programa com o Cris, que transmite o nosso programa nacionalmente e internacionalmente. Para quem gosta de se sentir energizado, não pode deixar de passar no ponto místico do Mirante. E é lógico que tiramos várias fotinhas. E tem vários lugares para fazer imagens muito bonitas. Mas não esqueçam do mais legal, que é contemplar e curtir o lugar. E agora que você conheceu o Mirante de Caconde, não perca no próximo programa a Usina Velha. Eu já estou me vendo ali, ó. Cachoeiras, mais pousadas e também um castelo de verdade. Que alegria estar aqui. Olha, de todos os passeios, esse daqui é o que não podia faltar mesmo. Agora sim, direto da fonte. Para quem achou que eu não ia entrar pelo menos um pouquinho, não tem como, né? Vou fazer isso agora. E aí, vocês que estão nos assistindo de todo o Brasil, tem alguém com dor na coluna? Tá com dor na lombar? Cóccix? Tantas dores, não é mesmo? Então entre em contato e eu vou deixar aqui, ó, o Instagram, o contato do Dr. José Augusto Ribeiro, para você vir conhecer a clínica dele. Eu vi um anjo neste lugar, ouvi a voz do anjo me falar. Eu vi um anjo neste lugar, ouvi a voz do anjo me falar. Eu vi um
siga a cantar uma canção para alegrar um coração. A música faz bem à alma, harmoniza e acalma. Com sua vibração, siga a cantar uma canção que é pra alegrar o coração. Pois a música também é oração e pode chegar a outra dimensão. Eu vi um anjo neste lugar, ouvi a voz do anjo me falar. Eu vi um anjo neste lugar. E você pode rever a nossa programação também no YouTube do apresentador Flávio Negri, no Instagram Rota do Aventureiro e também através das emissoras que compartilham este programa. Espero vocês no próximo Rota do Aventureiro. É isso aí, gente! O nosso Rota do Aventureiro, Flávio Negri, sempre trazendo aventuras especiais aqui no Som de Papo. Som de Papo que está chegando hoje, neste fim de semana, no seu finalzinho, mas próximo sábado nosso encontro está marcadíssimo, anota aí, 21 horas, horário de Brasília, Rede STP TV, é claro, Gilberto Romano e você, rimou, né? E acessem o nosso portal Som de Papo, que vai aparecer aqui embaixo, www.somdepapo.com.br, é o nosso portal de notícias, de entretenimento. Você tem lá a coluna de bastidores, de eventos, saúde, nutrição, gastronomia, meio ambiente, bem-estar, tem coluna na área de empreendedorismo, de mentoria, tem coluna na área de cidadania, positividade, tem coluna de personalidade, TBT, e tantas outras. Vai lá, são mais de 20 colunas, acesse o nosso portal e ainda tem a nossa rádio para você estar ouvindo. E não deixe de seguir o Gilberto Romano e o programa Som de Papo, exatamente, nas redes sociais. Estou lá no TikTok também, viu? Vai lá me seguir, que eu estou lá fazendo as minhas palhaçadas para vocês brincarem e se divertirem junto comigo. E é claro, o Som de Papo termina por aqui, mas na próxima semana tem muito mais. Um beijão para vocês e a gente se vê no próximo sábado. Tchau, tchau!